Pessoal, então, boa noite. Meu nome é Rafael Bastos. Vou começar essa atividade do segundo módulo do curso de Segurança de Informação e de Sistemas, promovido pelo UniHacker. É uma iniciativa muito interessante, uma proposta ímpar, que eu vejo assim que durante muito tempo na nossa região nada parecido aconteceu. E a gente tem que aproveitar todos os momentos possíveis, né? Ainda mais que é uma atividade totalmente voluntária, todos os participantes, eles são voluntários, se doam parte do seu tempo para tentar acrescentar alguma coisa no conhecimento de vocês, compartilhar alguma experiência. E essa talvez seja a parte mais bacana. Dou uma boa noite a todos que estão chegando aí. Hoje, dia 29 de julho, faz bastante frio aqui na cidade de onde eu gravo, Bagé. Vamos começar a falar hoje um pouquinho sobre boas práticas no uso da internet. O curso, como vocês já devem ter visto, ele tem diversos módulos, diversos tópicos, dos mais variados, muitos, inclusive, bem avançados. Conversando com o Érico, a gente trocando uma ideia, eu optei por fazer uma conversa um pouco mais inicial, de introdutória, porque nós não sabíamos qual seria o perfil do público, né, que nós iríamos atingir. Como o curso é aberto para todos, né, aberto para a comunidade, alunos, profissionais, enfim, a gente tem uma heterogeneidade grande de pessoas que vão participar. Então, a gente não sabe qual é o domínio que cada um tem. E por mais que a gente tenha um grande domínio da área, é sempre bom relembrar alguns aspectos que às vezes ficam esquecidos por nós e é aí que iniciam as brechas, né, os problemas de segurança. Bom, eu vi que o pessoal está utilizando o chat ali para fazer alguns comentários, algumas perguntas. Eu vou deixar para responder algumas perguntas, pelo menos de funcionalidade do curso, ao final dessa apresentação, para mim não me perder e não prejudicar a experiência de vocês. Eu vou tentar me manter dentro do tempo, né? Eu acredito que não vou prender muito tempo de vocês, tá? Vamos ficar no máximo em 40 minutos ali. Acredito que vai ser uma experiência, uma troca de informações bem legal. Bom, quero registrar que a partir desse momento eu não estou mais vendo a tela de vocês ali, o painel do Meet. Eu estou somente na minha tela que eu estou compartilhando aí dos slides, né? Então, eu queria ver se todos estão conseguindo visualizar bem. Se um pelo menos disser, eu vou saber que os outros também. Beleza, Carol, Robert e Mírio aí já se manifestaram. Então tá, pessoal. Boas práticas no uso da internet. Como eu falei para vocês, sou Rafael, eu sou professor aqui na Unideal, no Centro Universitário Ideal, e também sou analista de tecnologia do Instituto Federal Sul-Rio-Grandense. Eu estou trabalhando na área há alguns anos já, então eu passei por algumas experiências únicas, né? Que possivelmente muitos de vocês aí, que são mais novos que eu, ou que chegaram um pouquinho depois que eu, não experimentaram. Muitos também que não tiveram a oportunidade de, como eu costumo dizer, dar uma escovada nos bits, também tenham talvez perdido essa época um pouco mais romântica da computação. Mas vamos lá. A internet começou, né? O pessoal costuma dizer uma expressão muito da nossa região, era tudo mato, né? Então, quando a internet começou, eu não quero dizer a internet nos seus na sua gênese, lá na ARPANET, lá na década de 50, 60, que foi criada pelos militares. Eu digo a internet como nós conhecemos, né? Páginas e tudo mais. Quando ela começou, era tudo mato, né? O que quer dizer isso, era tudo mato? Era tudo com uma inocência grande,
o interesse das pessoas era compartilhar conhecimentos, trocar algumas informações. Então, a gente não tinha essa imensidão de coisas que nós temos hoje, streaming, operações financeiras, sites de relacionamento. Então, a internet era um pouco restrita a pouquíssimas pessoas, tá? Quando eu comecei os meus primeiros contatos com computação, eu usava este carinha da esquerda ali, aquele IBM, é um IBM PC XT, modelo 5160. Esse computador aí, ele talvez tenha sido um dos primeiros computadores pessoais que se espalharam pelas casas das pessoas. Tá? Na época, ele foi lançado no início da década de 1980. Ele revolucionou a computação, né? Porque ele virou realmente um computador pessoal. O custo, apesar de ser considerado baixo, ele nem era tão baixo assim. Mas enfim, ele conseguiu uma capilaridade muito ampla de alcance de consumidores, de pessoas que utilizavam computadores. A partir deste carinha aí, em 1993, eu fazia acesso à internet, quer dizer, não era bem internet, né? Eu fazia acesso a um servidor BBS. Para quem se interessar, depois joga no Google aí e vê o que é um BBS. Mas consistia num servidor, né? Uma conexão ponto a ponto, onde a conexão era através da linha telefônica. Então, nessa belíssima máquina aí, ela não é a minha, óbvio, mas é uma imagem que eu resgatei da internet. Ele tinha um modem analógico com a velocidade de excelentes 2,4 kbps. Então, eu fazia uma conexão daqui de Bagé para Curitiba, um servidor da empresa que meu pai trabalhava, que ficava em Curitiba, e eu fazia transmissão de arquivos, né? Ele era representante comercial, então todos os pedidos era eu que acabava fazendo. Mesmo criança, eu estava já interagindo. E só depois de adulto que eu fui ter a consciência do que eu realmente estava fazendo, tá? Mas era uma experiência de outro mundo, assim, no início da década de 90, isso aí que eu tinha visto em filmes, pela televisão, estava ali nas minhas mãos e eu estava executando isso aí. Eram pouquíssimas pessoas que tinham contato com equipamentos assim. E eu nunca ia imaginar a proporção que viria a se tornar hoje. Bom, na direita aí da imagem de vocês tem um simpático senhor aí, o professor Tim Berners-Lee. Este cara aí foi o responsável por criar o primeiro site da nossa querida internet, né? Então, ele é o fundador, ele é o criador do www, né? Desse mundo maravilhoso aí. Então, o professor Tim Berners-Lee, eu considero ele como o criador da internet, como nós conhecemos. Eu não quero entrar em discussão de cunho técnico, né, mas o que nós sabemos de internet, que foi páginas, acessar sites e afins, foi, digamos assim, cunhado por ele. E aqui eu trago para vocês, na direita, o primeiro website, a primeira página de internet disponibilizada em 6 de agosto de 1991. Tá? Ele é conhecido como The Project. Ele é a primeira página que foi disponibilizada, então, criação do Tim Berners-Lee. Para quem quiser acessar e verificar e ter essa experiência, óbvio, era uma interface puramente caractere. Tem um link aqui embaixo, info.cerne.ch, vai ter essa experiência aí de visitar a primeira página criada para a internet. Tem uma experiência bem legal lá que pode simular um acesso via terminal e é bacana para vocês saberem como é que funcionava antes de nós termos mouses clicando, botões e tudo que temos hoje, fotos e tudo mais. Então tá, tudo começa. Pode-se dizer que a partir dessa data aí, de 6 de agosto de 1991.
Então, surge a primeira página, né, com a intenção de não ser somente um texto, mas um texto já como hiperdocumento, que ele pode linkar, fazer chamadas para outros materiais e criar essa riqueza que nós temos hoje. Então, em pouco mais de 30 anos, né, que desde que foi lançado, atualmente tudo mudou, né? Hoje em dia não dá para dizer que os serviços ou qualquer atividade funcione sem internet, né? Então a gente é totalmente dependente de internet. Alguns de vocês podem dizer: ah, mas eu conheço uma pessoa, ou tenho um primo, ou tenho um tio que ele tem um negócio que não usa internet. Bom, ele pode não utilizar diretamente, mas ele tem um fornecedor de produtos, eventualmente, que sim, as compras são feitas pela internet. A vida dele, por mais que ele não queira, ele está na internet, né? Os registros civis estão na internet, as contas bancárias estão na internet. Então, hoje em dia, a gente depende da internet. Tanto é que aproximadamente 25% das transações financeiras são realizadas via internet. Esses dados que eu tenho para vocês aí são de antes da nossa pandemia, né? Que ainda estamos vivenciando uma pandemia de Covid-19, né? Então, acredito que esses dados tenham aumentado ainda mais, né? Tenham se maximizado devido às restrições de contatos físicos. Um fato curioso é que 80%, cerca de 80% dos lares brasileiros atualmente possuem internet. Isso é uma conquista muito expressiva, porque até 15 ou 20 anos atrás, esse número era muito, mas muito pequeno. Então, se vocês fizerem algumas pesquisas na internet, e eram remotos, 5, 10%, era uma quantidade muito pequena de lares brasileiros com acesso à internet, né? Então, em 80% dos lares, então, tem internet. Nesses lares, 99% dos lares tem um celular, tem um smartphone com acesso à internet. E apenas em cerca de 50% desses lares com acesso à internet, apenas metade tem computador. Ou seja, a gente ainda tem, das pessoas com acesso à internet, metade das pessoas não fazem uso de computador, elas utilizam somente o celular ou uma televisão, uma smart TV, para fazer acesso à internet. Agora vocês vão entender por que esses dados. Cerca de 130 milhões de brasileiros são usuários de internet. Isso é aproximadamente 70% da população brasileira. Claro, não são dados atualizados de 2020. Esses dados são de 2018, início de 2019. Então, é uma quantidade muito grande de pessoas, se nós compararmos o nosso país, que ainda não tem acesso à internet, né? 30%. Aí a gente não cabe nós aqui investigarmos o porquê que eles não têm acesso à internet. São das mais variáveis, pode ser pessoas muito novas, né? Crianças, recém-nascidos, pessoas muito idosas, pessoas que moram em zonas afastadas dos centros urbanos. Então, uma série de motivos por que eles não têm ainda acesso à internet. Mas muita gente, são 130 milhões de usuários, 80% dos lares brasileiros com acesso à internet. E o que que isso implica? Isso implica o seguinte: desses, vamos arredondar por 150 milhões que são usuários de internet, quantas dessas pessoas sabem os riscos que elas correm ao acessar a internet? E quantas delas saberiam se proteger das diversas ameaças que nós temos na internet? E esses dispositivos, que eu apresentei os dados para vocês ali, os dispositivos, a quantidade de dispositivos. Será que esses dispositivos, eles estão protegidos, eles estão prontos para fazer esse acesso aí com segurança? Né? Então, a gente vai conversar um pouco. Eu vou tentar compartilhar com vocês algumas informações a respeito dessas premissas que estão sendo jogadas aí para vocês. Bom, sobre os dispositivos, a gente pode pensar assim:
Preciso instalar antivírus? Quando eu comecei a utilizar computador, né, a gente não tinha uma preocupação tão grande com antivírus, até porque não existiam muitos vírus, né? Na época, até o início dos anos 2000, poucos computadores estavam conectados à internet. Os computadores eram isolados, digamos assim. O compartilhamento que se dava de informações entre um computador e outro era a partir de cópia de disquete. Na época não tinha pendrive, né? Então a maneira de trocar informações era a partir de uma cópia por disquete e outro dispositivo similar. Então, assim, ó, não tinha tanta preocupação. Alguns vírus, por exemplo, são clássicos. Se vocês colocarem na internet aí, são até engraçados para sistemas do tipo MS-DOS, né? Um sistema que é o precursor do Windows, é um sistema de totalmente caractere voltado para interface caractere. Tinha um vírus chamado Sexta-feira 13, que toda sexta-feira que caísse o dia 13, ele se ativava. Então, quando a pessoa iniciava o computador, vinha uma mensagem lá, talvez até engraçadinha, né? Relembrando que é um dia de azar. E aí bagunçava o computador da pessoa lá, jogava as letras do terminal para um lado, para o outro, ficava bagunçando. Outro também era conhecido como ping-pong. As letras do terminal, elas ficavam batendo, na tela, né, na janela, ficavam semelhante a uma bolinha de pingue-pongue. Então, tinham vários vírus que eram conhecidos, assim, e como eu disse, chegavam a ser engraçados. Eles não faziam mal, eles apenas interrompiam ali a tua produtividade e não, era até um pouco inocente, eu diria assim. Só que conforme as coisas foram avançando, né, a internet ela foi construída, como eu disse lá no início, para compartilhamento de informações. As pessoas de boa vontade compartilhando seus conhecimentos, trocando informações entre instituições de pesquisa, entre universidades. Ninguém imaginou ou ninguém imaginaria que as pessoas utilizariam isso aí para fazer algum cometer crimes ou para alguns malfeitos, como a gente sabe que existem hoje, dos mais diversos, né? Então, hoje em dia, é preciso utilizar antivírus, né? Aí fica aquela dúvida assim, né? Eu coloquei uma imagenzinha ali de uma máscara, né, para fazer uma associação com o momento que nós estamos vivendo, né? Então, eu utilizar a máscara, eu estou protegido? Talvez sim, talvez eu esteja mais protegido que outras pessoas que não estejam utilizando máscara. Tudo vai depender do ambiente que eu frequento. Mesma coisa vale para a computação, né? Mas o fato é que se eu não tiver nenhuma proteção, talvez a minha exposição seja maior. Com um software de computador, o antivírus, funciona mais ou menos assim. Eu posso navegar diversos sites da internet, posso passar bastante tempo acessando e não tem problema nenhum com vírus ou com algum malware. O fato é que se eventualmente eu for infectado e eu não tiver um antivírus, eu posso ter um pouquinho mais de problema. E eu coloquei também para vocês no texto lá, vocês podem verificar, um antivírus ele é tão bom quanto a atualização dele. Então, não, de nada adianta eu ter um antivírus se eu não atualizo ele frequentemente. E mais ainda, se é um vírus que eu ainda não tenho a vacina, né, ou o nosso antivírus ainda não está preparado para lidar com esse vírus, também possivelmente eu esteja comprometido. Então, vale a pena instalar? Tudo vai de acordo com o uso. Se eu utilizo para fins muito definidos, ou num ambiente que eu conheço, eu até não preciso. A recomendação é sempre que sim, sempre utilize o equipamento para proteção, né? Um dispositivo para a sua proteção. E aí o pessoal que utiliza aí GNU Linux, que utiliza macOS, que utiliza iPhone ou utiliza um smartphone com Android, vale a pena ou não vale a pena investir em antivírus? Eu digo para vocês assim,
Eu tenho Linux instalado no meu computador, tá? Eu não tenho antivírus, tá? Porque o uso que eu faço não precisa, tá? Isso não quer dizer que no Linux ou no macOS não tenham vírus, tá? Eles têm. Só que o sistema de permissões do sistema operacional é um pouquinho diferente e exige que eu dê expressamente a permissão para o vírus ou para o malware que seja fazer alguma coisa, alguma modificação no meu computador, né? Então, sim, pode ser contaminado, sim. Não só computadores pessoais, né, pessoal? Computadores, servidores também podem e estão muito à mercê de malwares, né? Então, existe dois pensamentos. O uso de antivírus nos dispositivos, ele sim vai te ajudar a amenizar impactos que algumas ameaças vão te causar, mas de nada adianta tu ter um antivírus e começar a entrar em sites inadequados, né? Executar expressamente arquivos de pessoas desconhecidas, clicar em links de pessoas que tu não conhece, né? Então, se o dispositivo ele é utilizado com sabedoria, digamos assim, ele até não precisa ter um sistema de antivírus. Mas é sempre recomendável cuidado, né, com o que vai se fazer, com quem que a gente está trocando informações, que lugares que nós estamos frequentando e o que estamos fazendo nos nossos dispositivos, né? Bom, falando em dispositivo, um dos grandes problemas que assolou o mundo aí a partir de 2017 é algo parecido com essa imagem. Eu espero que nenhum de vocês tenham conhecido ou tenha presenciado essa imagem em seus computadores, mas isso aí é uma técnica muito utilizada por criminosos, né, que é uma técnica de ransomware, que ele simplesmente sequestra o teu computador, né, de modo que tu não tenha mais acesso aos teus dados. E muitas vezes nem manipulação do terminal. Ele te dá uma janelinha ali, esse é só um exemplo, tá? Com uma contagem regressiva que tu tens um prazo para fazer um depósito em uma carteira digital, né? Um depósito em moedas eletrônicas. Ou seja, ele te pede um resgate. Ele está sequestrando o teu computador e te pede um resgate agora para te liberar. Sim, muitos dos computadores com Windows são mais vulneráveis a esse tipo de ameaça. Mas tem relatos, até de um amigo meu, recentemente ele estava iniciando o deploy de um sistema na web, então ele criou um servidor, uma máquina na nuvem, estava fazendo as configurações e aí criou um banco de dados para teste e o banco de dados dele foi sequestrado. Então criptografaram todo o banco dele e pediram um resgate. Claro, como era o início do deploy, não tinha nada importante, estava ainda em ambiente de desenvolvimento, ele simplesmente excluiu tudo e solicitou para ser recriado. Mas servidores são muito afetados, esse problema aí já gerou muita dívida aí no ao longo da internet, né? Muitas empresas perderam algumas fortunas por causa disso. Bom, aí eu começo agora algumas dicas de boas práticas para a gente utilizar ou para a gente incorporar no nosso dia a dia, né? Para ter uma vivência melhor na internet. A primeira dela aí é a utilização de senhas fortes, tá? Claro, sim, senha. Sempre que a gente puder, tanto no nosso terminal, no nosso serviço, seja o que for, o importante é colocar a senha. A senha é a primeira barreira, tá? Para a gente não ter nenhuma ameaça aí que a gente não esteja autorizando. Desde o nosso terminal, do nosso computador, até o nosso celular, nosso dispositivo, o ideal é a gente sempre colocar a senha, porque a senha ela tenta inibir que um acesso não autorizado aconteça no nosso dispositivo, certo? Bom, e de nada adianta a gente criar uma senha aí com aquelas questões que são muito batidas já, com números sequenciais, né? Nunca, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Apesar dessa ser a senha mais utilizada na internet,
Tem diversas pesquisas que mostram isso, as pessoas ainda caem nessa cilada de criar um, dois, três, quatro, cinco, seis. Isso aí é muito fácil de ser invadido. Então a gente tem que criar senhas fortes. Por mais que isso aqui seja um assunto redundante, né, eu sempre digo, é importante, porque às vezes a gente esquece, às vezes por a gente ter tanta expertise, tanta experiência, a gente acaba caindo na cilada de. Ah, mas é rapidinho, vou botar aqui só para teste essa senha. Não, a gente, depois de ser invadido, a gente não sabe o que vai estar acontecendo. Então, assim, ó, como é que funciona uma senha forte? Colocar números, né? Então, tentar substituir letras por números é uma boa pedida. Utilizar letras em caixa alta e caixa baixa. Tem algoritmos para quebra de senha que consideram que o início da palavra vai ser com letra maiúscula. Então, se vocês vão fazer essa combinação de letras maiúsculas e minúsculas, o interessante é que as letras maiúsculas fiquem no meio da palavra ou mais para o final da palavra. Então, é importante fazer uma combinação assim, utilizando números, utilizando letras maiúsculas, minúsculas, utilizando símbolos também. Sim, os símbolos, né? Aqui na parte superior do nosso teclado numérico, tem diversos símbolos, tem acentuação, tem cifrão, tem abre parênteses, fecha parênteses, tem o underscore, né, que é o sublinhado. Então, a gente pode fazer uso de vários símbolos para compor a nossa senha. Espaços também, um espaço em muitos sistemas, ele é um caractere válido para a senha. Então, imaginem só vocês colocarem espaço na senha de vocês. Pode parecer até um pouco estranho para quem nunca utilizou, mas ele é algo que aparentemente as pessoas não utilizam o espaço. Então, o espaço ele serve como um artifício de dificultar também a quebra dessa senha, uma eventual quebra dessa senha. O tamanho da senha importa. Tá? Eu coloquei ali tudo junto para chamar essa atenção. Quanto mais caracteres nós utilizarmos na senha, mais forte ela vai ficar. Então, a dificuldade para a quebra dessa senha, claro, nos padrões atuais, né, ela envolve, está diretamente envolvida a questão da quantidade de caracteres na senha. Então, uma dica que eu dou para vocês é fazer essa mescla, né, utilizar letras, números. Letras em caixa alta, caixa baixa, símbolo, colocar uma senha bem grande, né? E para quem tem dificuldade ou falta de criatividade, existem diversos geradores de password, né? Geradores de senha forte, onde tu pode colocar todas essas opções aí e ele gera senhas para vocês. Claro que isso aí é difícil, a gente pode esquecer facilmente, né? Mas é importante que a gente não anote, a gente não tenha um caderninho anotado com as senhas, né? Então a gente tem que ter essa política, né? De eu não posso deixar a senha anotada num papelzinho embaixo do meu teclado, como eu já presenciei em diversos lugares, né? Aqui eu nessa apresentação aqui que eu acredito que vai ficar disponível para vocês, também tem alguns links bem interessantes que vocês podem fazer o cálculo da senha, né, para ver se a senha de vocês que vocês escolheram é forte. Eles fazem também uma simulação de quanto tempo levaria para fazer um ataque de força bruta, né, que é eu ir testando diversas combinações até descobrir a senha de vocês. Então, são algumas dicas bem legais. Um gerenciador de senha ali, eu vi agora uma pergunta, né? Eu particularmente eu utilizo gerenciador de senha, sim. Algumas pessoas não concordam, dizem que não é adequado, mas eu utilizo um gerenciador de senha para conseguir organizar a minha vida, porque para cada sistema, para cada acesso que eu tenho, para cada conta que eu tenho uma senha diferente. Tá? Outra prática que talvez, não sei se eu coloquei aqui, é que as senhas não sejam todas iguais, que a gente tenha senhas diferentes. Tá? É importante, então, a gente ter uma política de criação de senhas. Alguns especialistas falam assim, ó, pensa numa música que tu gosta, ou num poema que tu gosta, e pega um refrão, pega duas frases e utiliza as letras iniciais dessas palavras. Se possível, tu substitui algumas letras por números,
bota em caixa alta, caixa baixa, então vai ficar uma senha bem interessante. A senha, talvez o ideal seja que a gente sempre lembre a senha, que a gente não precise estar escrita. Porque, sim, um gerenciador de senha, onde vai armazenar as senhas, ele é possível ser capturado por alguém, por algum software malicioso que capture essas senhas. Assim como se eu colocar dentro da minha agenda um pedacinho de papel e alguém tiver posse desse papel, é claro, vai ter conhecimento das minhas senhas, né? Então, a gente tem diversas maneiras de organizar as senhas, né? A melhor delas é aquela que tu te encaixares melhor e que tu te sentir confortável. Uma segunda boa dica de senha, dica de prática para uso da internet, não só da internet, né? É uma troca periódica de senha. Apesar de eu ter criado uma senha super secreta, super forte, não adianta eu ficar utilizando essa senha para o resto da vida, tá? É comprovado que é uma prática interessante eu fazer uma troca periódica de senha. Por quê? Porque eventualmente a minha senha pode ser comprometida, alguém pode descobrir, pode, enfim, conseguir acesso indevido. E se eu tenho uma prática periódica de troca da senha, então eu minimizo esse tipo de ameaça. Claro que existem serviços que talvez a gente não precise uma troca tão frequente da senha, mas a gente tem que avaliar, por exemplo, contas de streaming mesmo. Eu tenho lá o meu serviço de filmes por streaming. E aí eu compartilhei com um familiar meu, compartilhei com a minha mãe a minha senha para ela fazer uso. No momento que eu passei a minha senha para ela, eu não sei se ela vai compartilhar com outra pessoa, não sei se ela vai compartilhar com a minha irmã, com meu pai, com a irmã dela, com algum amigo, alguma amiga. Então eu perdi o controle já. E lá no sistema do software de streaming, né, o serviço de streaming, tem algumas informações sobre meus dados pessoais, meus dados de pagamento, meu e-mail. Então, todos esses dados aí agora estão vulneráveis, estão disponíveis aí para quem tiver essa senha, ter acesso a isso e ter esse conhecimento. Então, sugere-se uma troca periódica da senha. Senha de uso pessoal, eu acabei de dar um péssimo exemplo. Né? Porque a gente sabe, todos somos humanos, a gente acaba cometendo isso, mas as nossas senhas, elas têm que ser de uso pessoal, exclusivo, assim como o cartão do banco. Ele não deve ser compartilhado, ele não deve ser passado para outra pessoa. Senha de uso exclusivo, tá? Se alguém eventualmente precisar acessar a conta de vocês, tá? Vamos supor nesse caso de um serviço de streaming, tá? Algum familiar de vocês precisa fazer uso. Uma coisa interessante que vocês podem fazer, alterar essa senha antes de passar para a pessoa, e tão logo essa pessoa fazer uso, né, fizer uso, vocês fazem a alteração de novo, né? Mas isso em serviços que não vão comprometer muito a nossa vida, a nossa empresa, né? O ideal é que não se compartilhe senha. Eventualmente nas empresas as pessoas ligam e dizem: "Ah, eu preciso fazer um acesso com teu login. Me passa a tua senha." Não, jamais. A pessoa não deve fazer isso, tá? Eu até vou abordar um pouco mais ao fim da minha exposição aqui, mas as pessoas são o grande problema da vulnerabilidade, tá? Então, não passem a senha de vocês para outras pessoas. Cuidado com os cliques, né? Então, quando a gente tá na internet, tá rolando aquele feed da rede social lá, e aparecem ofertas ou aparecem notícias que chamam a atenção, então sempre desconfie, né? Então, quando estiver num site, verifica sempre a URL, né? O caminho, na barra de endereço ali, se o caminho é exatamente, por exemplo, da loja que tu queres comprar. É muito fácil e é muito comum vários ataques acontecerem justamente por alteração do nome do site ali, da URL, se é alguma coisa parecida, ou então substituir quando é o L, botar o número 1. Então,
Verifiquem sempre a URL desses sites que vocês estão acessando. Algum tempo atrás, a gente passava para as pessoas também que o HTTPS, ele era super seguro. Bastava ter o cadeadinho ali no site e era super seguro. Na verdade, o HTTPS, o protocolo, né, o cadeadinho ali, quer dizer que a conexão está criptografada. Mas se eu estiver utilizando um site que não é legal, que é um site criminoso, né, que vai capturar meus dados, esse site pode estar com o protocolo HTTPS funcionando, mas não quer dizer que eu estou no local certo, né? Não quer dizer que eu estou no meu site, no meu banco, né? Então, sempre verifiquem a URL nos links que vocês receberem, né? Então, tomem cuidado com os cliques que vocês vão dar. Encerre as sessões, tá? Sempre que terminar de fazer o uso, seja no home banking, seja na rede social, seja no teu na tua conta de e-mail, no teu sistema da empresa que tu trabalha, seja o que for, no teu computador pessoal, ao terminar de utilizar, de fazer uso, sair, log out, log off. Se não conseguir, não puder desligar a máquina, pelo menos bloqueia, dá um lock no terminal, encerra a sessão. Tá, uma sessão ativa. Ela é uma brecha aí para a gente utilizar, ou para as pessoas que fazem crimes ou cometem malfeitos utilizando a internet, utilizar dessa conexão ativa aí e comprometer a vida de vocês. Então, acessou o home banking, precisou fazer um pagamento, quando terminar de fazer o uso, sair, fecha, encerra a conexão. Tá? A mesma coisa nos sistemas de redes sociais, e-mail. Isso é uma boa prática para vocês. Monitore o uso das contas. Para quem utiliza o computador aí em diversos ambientes, né? Então a gente está vulnerável a diversas redes. Eu vou falar um pouquinho mais no, na sequência. Mas tem como a gente verificar o uso das nossas contas, seja dos nossas contas de e-mail, dos nossos terminais aí para quem usa servidor. Então, eu consigo saber a última vez que eu fiz login, de que origem foi, né, qual é o IP que eu estava utilizando. E diversos serviços de e-mail oferecem essa funcionalidade. Então, eu posso verificar, eu posso tentar acompanhar para ver se essa conta está sendo utilizada por outra pessoa que não seja eu. Assim, o mesmo vale para serviço de streaming, por exemplo. Tem lá os acessos. Então, eu posso verificar, opa, está tendo um acesso aqui que não é do meu terminal, não é da minha televisão, não é do meu smartphone. Então, opa, o que que está acontecendo? Então, tentem monitorar o uso da conta de vocês. Isso é uma medida de segurança bem válida. Autenticação de dois fatores. Isso aí surgiu já há algum tempo, né? E vai desde os clientes de e-mail, né? Então, para mim fazer login na minha conta de e-mail, ele me pede uma autenticação de dois fatores. O que seria essa autenticação de dois fatores? Geralmente eu recebo um token, né? Eu recebo um código que eu tenho que utilizar esse código para fazer login também. Por exemplo, eu vou fazer acesso à minha conta bancária, então eu recebo um código no meu telefone celular, no meu via SMS ou algum outro aplicativo. E eu preciso utilizar esse código para validar a minha autenticação. Isso está disponível em videogames, aí na PlayStation, está disponível no serviço de e-mail, diversos serviços aí já estão utilizando a autenticação de dois fatores. Claro, geralmente eles pedem para cadastrar o celular, né? Isso dá uma garantia adicional de que é realmente vocês que estão utilizando, fazendo aquele acesso naquele momento. Então, procurem utilizar sempre que puderem a autenticação de dois fatores no serviço de vocês. No serviço que vocês usam, né? Bom, roteadores, né? Quem é que não tem internet em casa aí? É difícil hoje em dia, né? Então, tem um roteador em casa ou na empresa, ou seja onde for, né? Protege o teu roteador também, né? Tu tem que considerar que esse roteador ele também pode ser invadido. Então, utilizar sempre senhas aí das mais confiáveis, das mais complexas.
Atualmente tem talvez a mais complexa seja o WPA2, está saindo o WPA3, não são todos os dispositivos que suportam, né? Mas a gente tem que estar sempre antenado nisso aí, não dá para colocar uma senha simples. Utiliza uma senha um pouco mais completa. Faz sempre que possível uma atualização, mantém o firmware atualizado, porque o firmware desatualizado ele pode ter algumas brechas aí de segurança que as pessoas podem invadir. Um caso muito comum, que até recentemente aconteceu, era de criminosos invadindo roteadores, fazendo um DNS cache ali, eles estavam redirecionando as tabelas de DNS, eles estavam reconfigurando. Então, eu ia acessar o site do meu banco, o meu roteador que estava infectado, né? Ele era redirecionado para um site que não é do banco, não é oficial. Mas para mim aparecia como oficial, inclusive com a URL, tudo certinho, porque ele estava ali com uma tabela de DNS inválida. Então, procurar sempre manter atualizado esse firmware ali. Uma coisa interessante também é fazer uma restrição por endereço MAC. Não. Então, cada interface de rede tem endereço MAC address. No teu roteador, possivelmente, tem lá um filtro de endereço MAC. Então, é interessante que a gente tenha o conhecimento de quais são os dispositivos que eu tenho na minha casa ou na minha empresa e configurar e fazer uma restrição severa a isso. Claro, isso aí nas nossas casas vai dificultar um pouco, talvez, quando chegar uma visita, que eu vou ter que cadastrar alguma coisa, né? Vai ficar um pouco inconveniente. Mas para a segurança, isso é o mais adequado. E sempre preferir cabo, tá, pessoal? Por mais que a questão do sem fio seja maravilhoso, seja mais versátil, o cabo é sempre mais seguro, tá? É mais difícil de eu ter uma invasão simplesmente por cabo, tá? Não use equipamentos públicos, tá? Mas eventualmente a gente está viajando, está na escola, está na faculdade, está no trabalho, precisa fazer o uso de um equipamento que é de uso coletivo, que não é exclusivo meu, que eu não sei o que está acontecendo ali dentro, tá? E evitem utilizar esse tipo de equipamento. Mas se for preciso utilizar, jamais usem para internet banking, tá? Isso é para segurança de vocês. Se possível, não utilizem e-mails, porque a partir do e-mail de vocês são cadastrados em diversos sites, como já falei com os streamings, eu posso receber algumas informações de reset de senha a partir do e-mail, tá? E se for preciso utilizar, sempre com navegação privada, tá? Praticamente todos os browsers, todos os navegadores de internet têm essa funcionalidade de navegação privada, ele não mantém o rastro ali, não mantém um cache no computador, o que que eu estou utilizando. Também tem outro serviço de busca que não mantém cache, não faz uso das suas informações, né? Então, procurar utilizar esses equipamentos públicos com grande cuidado, grande cautela. Assim também como evitar redes públicas, né? Então, alguns anos atrás, né, na época de 2000, até 2010 ali, era uma virtude quando tu chegava num lugar, num restaurante, num aeroporto e tinha a plaquinha lá, Wi-Fi Zone, né, Wi-Fi de graça, free. Então, ainda não era tão popular os planos de dados móveis, né? Então, quando tu chegava num local tinha um hotspot, era uma tentação conectar, né? Mas isso é muito perigoso, pessoal. A gente não sabe o que está acontecendo, quem que está conectado ali junto. Então, principalmente assim, locais que geram muita aglomeração, como aeroportos, né? Não é muito recomendável utilizar essas redes públicas, restaurantes também. Se você tem um uso que precisa ser um nômade, né? Levar o seu computador para diversos lugares e fazer uso na internet. Pense em investir num plano de dados móvel. Isso não quer dizer que vá te deixar imbatível, não vá ter problemas de segurança, mas ele, por ser um plano teu de uso exclusivo, talvez, ele vai ser um pouco mais restrito, ele vai estar talvez um pouco mais protegido, tá? Bom, isso eu
Eu acho importantíssimo abordar, né, a questão de utilização de programas originais. Eu sei como é a realidade das pessoas, né, a facilidade que é utilizar programas piratas, programas craqueados, né. Mas, em primeiro lugar, além de ser crime, é um tiro no pé. Por que que é um tiro no pé? Nós que trabalhamos na área, trabalhamos com o desenvolvimento de sistemas, de softwares, como é que eu vou fazer uso de um software ilegal e querer que as pessoas comprem talvez o meu software, né? É uma contradição. Então a gente deve desestimular pessoas a fazerem uso de softwares piratas, de softwares não legalizados, tá? A questão do software livre ali que eu coloco ali mesmo, seja livre. Existem diversas alternativas para praticamente todos os programas aí, todos os softwares de todas as áreas, alternativas livres. Tá? Livre não quer dizer gratuito, tá? Mas é um programa original e que eu vou ter uma licença de uso. O que acontece com esses programas que são craqueados é que eu não sei o que que está por dentro, o que que está rodando ali dentro daquele programa. Ele foi mexido, foi alterado. Muitas vezes tem um gerador de senha, isso é ainda pior. Eu tenho que executar um programa para gerar um hash, gerar uma senha para mim utilizar como serial de um programa. E muitas vezes nesse gerador de senha aí que pode estar escondido um problema, pode ter um cavalo de Troia aí, algum outro malware. Então, tentem utilizar sempre programas originais, tá? Não quer dizer programas pagos, mas programa original. Com relação aos nossos dispositivos móveis, né? Então, procure não instalar aplicativos suspeitos. Tá? Como assim aplicativos suspeitos? Eu vou utilizar um exemplo para vocês. Eu quero baixei uma calculadora científica, tá? Eu preciso fazer cálculos de engenharia. E aí, quando eu vou instalar esse aplicativo, ele me pede acesso à câmera, microfone, a minha localização, o GPS. Opa, parei. Como assim? É só uma calculadora? Para que que vai usar a câmera? Então, suspeitem desse tipo de aplicativo que fazem. Que tentam fazer uso de vários recursos para os quais eles não foram designados. Tá, se você vai utilizar um software que faz edição de imagens, possivelmente ele vai te pedir acesso à tua pasta de imagens. Sim, mas se não vai fazer uso da câmera, para que ele quer a câmera? Para quem não sabe, né, os programas desenvolvidos para dispositivos móveis, como Android, ele tem uma etiqueta explícita que ele tem que dizer quais recursos do hardware ele precisa utilizar. Então, a maioria desses programas, eles avisam, ó, quero fazer uso do teu microfone, tu me permite? E nós, muitas vezes, damos a permissão porque queremos utilizar aquele software. Então, evite instalar esse tipo de aplicativo que faz o uso muito amplo dos recursos do teu computador, do teu dispositivo. Tá? Isso pode ser um problema, uma vulnerabilidade, um problema de segurança também. 13 aqui, softwares atualizados, tá pessoal? De nada adianta eu ter aquele software, aquele antivírus, como eu falei, e não atualizar ele, não pegar o que está de novo aí, que está disponível de novo, tá? Se eu me mantiver na época das cavernas, possivelmente as pessoas que fazem mal feito na internet, eles estão sempre 10, 20 passos na nossa frente. Então, essas pessoas já sabem quais são as vulnerabilidades do nosso sistema. Então, o que que acontece? Eu tenho um servidor web e eu tenho que procurar sempre estar com a última versão, porque eu tenho muitos problemas, algumas vulnerabilidades, né? No meu próprio sistema operacional, eu tenho que aplicar sempre quando o fornecedor, quando o fabricante ou quando a organização que mantém esse repositório, quando disponibilizar, eu tenho que avaliar, eu tenho que fazer essa atualização. Mesmo vale para os smartphones, para os nossos roteadores em casa, para a televisão, essas smart TV, né, que hoje em dia tem um sistema operacional rodando. Então, eu tenho que estar sempre atualizado. Claro, eu botei ali um asterisco na questão dos servidores, porque eu tenho que tomar cuidado. Como o servidor é um equipamento que ele vai receber muitas conexões de vários lugares do mundo, eu tenho que estar sempre com um pouco de cautela. De preferência, atualizar uma máquina de teste
fazer uma bateria de testes de vulnerabilidades antes de colocar em produção. Mas eu tenho que manter um ritmo, uma estratégia aí de atualização dos meus servidores também. Conteúdo dos e-mails, né? E vale para e-mail, SMS, janelas pop-ups, mensageiro instantâneo, né? Então, sempre desconfiem aí das mensagens que vocês não conhecem, tá? Com uma certa frequência, as pessoas recebem uma mensagem de um banco X, dizendo que você precisa confirmar seus dados, senão a conta vai ser encerrada e o saldo de 10 mil reais vai ser confiscado. Primeiro lugar, eu tenho conta no Banco X? Não tenho, nem nunca tive. Então, ignoro, né? Então, para que eu vou clicar numa mensagem que me diz que um boleto está em atraso de um serviço que eu não utilizo, por exemplo, uma telefonia celular? Se eu não tenho conta de celular, para que eu vou clicar para curiosidade ali para ver o boleto? Recebi uma nota fiscal. Eu não fiz compra nenhuma. Para que eu vou clicar, né? Então eu tenho que verificar o conteúdo dos e-mails. Intimação judicial. Nunca, de maneira alguma, o serviço, a justiça, vai mandar um e-mail com a intimação para vocês. A intimação ela tem que ser entregue em mãos. Vocês, inclusive, têm que assinar dando ciência que receberam aquela intimação. Então, jamais caiam nessa cilada aí de clicar quando receberem intimação judicial, herança, ou então aquele crush que manda fotos, que tinha uma mensagem: ah, recuperei fotos da nossa última viagem à praia. Cara, não viajei para praia, não sei de crush nenhum. Por que eu vou clicar naquilo ali? É uma clara tentativa de ataque à minha segurança, né? Então, ficar ligado aí no conteúdo dos e-mails. Já que a gente está falando em e-mail, eu vou perguntar para vocês, na verdade, vai ser uma pergunta meio retórica, né? Campo BCC e CCO do e-mail, né? O Blank Carbon Copy e cópia oculta. Isso aí, muita gente, mas muita gente, às vezes até muitas pessoas com grande experiência em uso de computação, não faz uso desse campo aí, o campo que oculta os meus destinatários de e-mail. É uma prática de captura, existem diversas práticas de captura aí dos endereços de e-mails para tentar simular ataques aí, utilizando contas válidas, tá? Então, sempre que vocês precisarem, olha ali o Crio Amorim está dizendo que utiliza, mas não conhece. O que que acontece? Quando eu vou mandar uma mensagem para vocês, no campo para, é o destinatário. Então, se eu vou mandar para uma, duas pessoas, ok, eu boto no campo para. O campo CC quer dizer eu vou mandar em cópia para outra pessoa. Eventualmente eu posso mandar em cópia para o meu supervisor, para uma chefia acima de mim. Mas quando eu preciso mandar uma mensagem muito grande para diversos destinatários, eu não sei o que esses destinatários vão fazer, não sei se as máquinas deles estão infectadas, então eu tenho que utilizar o campo o BCC ou o CCO, porque eu coloco toda a lista dos meus destinatários, mas quando tu recebes o e-mail, tu não sabe para quais outras pessoas esse e-mail foi encaminhado. Isso evita de os nossos e-mails serem capturados aí, técnicas de phishing, né, de harvesting de endereços válidos de e-mail, né? A gente tem que preservar os nossos pontos de e-mail. Por quê? É a partir delas que muitos ataques iniciam, né? A partir de uma conta válida de e-mail, tentativa de invasão ou de quebra de senha, seja lá o que for. Então, quando vai mandar uma mensagem para muitas pessoas, utiliza o campo CCO, o campo BCC do e-mail. Ele vai chegar para as pessoas, mas não vai divulgar o e-mail de todos os destinatários, tá? Isso não é um bem que a gente faz para nós, a gente faz para os destinatários, tá? E se a gente
iniciar essa cultura e a gente conseguir passar adiante, talvez as pessoas que forem nos encaminhar e-mails também vão fazer isso com o nosso endereço e a gente vai ter o nosso endereço preservado. Mais uma, precisa mesmo de internet? Essa talvez seja um pouco drástica, né? Então ali tem a pirâmide de necessidades do homem, né? Vai desde a base lá do que é mais imprescindível até o pico ali, que seria a autorrealização. E eu fiz ali um apanhado da internet que atualmente colocam, fizeram uma piada isso, né? Que colocaram a internet como uma necessidade ainda mais básica que as nossas necessidades fisiológicas, ou seja, água, alimentação e tudo mais. Há quem ainda coloque a bateria do meu dispositivo, seja celular, seja um laptop, abaixo da internet, porque nada adianta eu ter internet e não ter bateria. Brincadeiras à parte, pessoal, a internet é sim esse ambiente fabuloso que a gente consegue fazer muitas coisas, inclusive esse nosso encontro aqui, que a gente tem aí dezenas de pessoas, a gente está conversando com bastante. Um número bastante grande de pessoas, mas assim, eu tenho que verificar, eu preciso da internet. O que eu estou fazendo agora, eu preciso estar conectado à internet? Bom, então conecta. O que eu quero dizer com isso? Se eu não estou conectado na internet, a chance de ter um acesso indevido no meu computador ou de acontecer alguma falha de segurança, ela é minimizada. Então, eu tenho que pensar algumas vezes ali. Eu vou somente assistir um filme. Preciso estar conectado à internet? Eu trabalho numa empresa, tem diversos computadores em rede, estão conectados em rede, acessando um servidor, tá? Uma loja, seja lá o que for. Esse terminal, ele precisa ter acesso à internet? Lembrando que acesso à rede local não necessariamente é a internet. Então, assim, ó, o que que a gente vê por aí? A gente vai nas lojas aí, vai em diversos ambientes e todos os computadores têm acesso à internet. Bom, isso é uma vulnerabilidade muito grande, porque se aquela máquina está na internet, ela pode, de algum momento, receber ataques ou ela pode utilizar um sistema que está comprometido. Então, a gente tem que verificar nos nossos ambientes que eu preciso, se eu essencialmente preciso daquele terminal conectado à internet. Muitas vezes a gente vai descobrir que não, que tem vários momentos que a gente pode utilizar de uma maneira apenas local aí e priorizando outras máquinas de fazerem uso, né? Então, claro que isso aí facilita muito, porque eu vou dizer assim, ah, mas eu administro o parque de TI e aí eu preciso fazer a instalação, atualização e precisa de internet. Não é bem assim. Eu posso configurar um repositório no meu servidor, baixar todas as atualizações ali nessa única máquina, nesse servidor, e as minhas máquinas locais fazerem acesso a esse repositório. Com isso eu diminuo o meu link, né, a minha necessidade de banda. Então, algo para pensar aí para vocês. Última, mas não menos importante, desconfie das pessoas, tá? Eu coloquei ali na direita duas figuras icônicas. O primeiro é um brasileiro, tá? Foi retratado no filme Vips. É um brasileiro que ele fez uso de técnicas de engenharia social e ele se passou por nada mais, nada menos, o filho do dono da Gol, né? Do Rodrigo Constantino. E ele voou de graça, ele foi a festas de luxo, então ele foi um cara que cometeu alguns crimes, né, mas com base na boa intenção das pessoas. Esse senhor aqui debaixo de óculos, ele é nada mais nada menos que o Kevin Mitnick. E o Kevin Mitnick, ele é talvez o astro pop do mundo hacker aí na década de 2000. O Kevin Mitnick, ele fez diversos acessos e ataques a sistemas financeiros e várias coisas, simplesmente utilizando técnica de engenharia social. O que que é isso? Muitas vezes as pessoas, elas estão com uma boa intenção, querem nos ajudar, mas elas acabam passando informações que não devem. Então, recentemente, uma semana ou duas atrás, o Twitter publicou
invasão de diversas contas aí de celebridades como Bill Gates, Barack Obama, Joe Biden, então de personalidades muito importantes, de grande relevância no mundo inteiro, e eles estavam colocando ali campanhas de doação, né, para combate à Covid-19. E ficou aquela coisa assim, as contas foram invadidas, foram comprometidas. E aí eu comentava com um amigo, né, que, poxa vida, logo o Bill Gates, né, um cara que trabalha, que, né, ele é referência aí, muito associado com uma grande empresa da área de informática, né? Pô, logo ele, que ironia. Mas aí o próprio, acredito que tenha sido o próprio Twitter que veio a público explicar que o processo de invasão não foi bem uma invasão, uma quebra de senha, mas foi o processo de engenharia social, onde pessoas se aproveitaram de funcionários, né? E, enfim, as pessoas são um elo fraco muitas vezes aí na cadeia de proteção. E aí tem um exemplo ali de um banco, sim. Imaginem vocês, que vocês trabalhem num banco, né, ou numa empresa, determinada empresa que trabalha com recurso financeiro, e eu ligo para vocês e digo, cara, aqui eu sou assessor do presidente da República, ele está vindo a Bagé e eu preciso que tu faça uma transferência aí para fulano de tal, que vai te ligar, né? E aí uma outra pessoa, um cúmplice meu, liga para essa pessoa, se faz passar por outro. Então, muitas vezes a gente é pego de surpresa, a gente está num clima tenso, diversos sequestros, que não são sequestros, ocorrem, né, justamente pela vulnerabilidade das pessoas, né? Então, a técnica de engenharia social, ela é muito complicada de ser tratada, porque eu tenho que passar conhecimento para as pessoas e eu não tenho o controle da mesma maneira que eu tenho com os meus dispositivos eletrônicos, né? Então, a gente sempre tem que desconfiar das pessoas. Nunca nenhum serviço vai entrar em contato com você e pedir a sua senha. Bancos, eles nunca vão te mandar uma mensagem solicitando a tua senha. Se por acaso receber uma ligação de um banco, de uma proposta de seguro, seja lá o que for, dizendo que você ganhou um desconto, ganhou um prêmio, não passe os teus dados. Desliga a ligação, né? Diz, não, eu vou ligar então. Se eu tenho direito a esse benefício, eu vou ligar, me passa o número. E vocês originem a ligação, né? Então, uma prática boa de ser utilizada, assim como quando receberem um e-mail, um link, não clica. Entra no site do serviço e faz vocês tenham vocês a iniciativa de buscar essa comunicação ou esse acesso aí para dificultar essas vulnerabilidades, né? Bom, finalizando, se vocês seguirem todas essas dicas, vão estar navegando em segurança. Isso é um pouco complicado, né? Porque diversos golpes, novos golpes e ameaça surgem a cada dia, né? E a gente tem os mais variados, né? Oferta de emprego, boletos em atraso, prêmios que eu tenha ganho, loteria, alguns relacionamentos, link para redes sociais, né, para conta bancária. Então, é importante que a gente faça algo que eu costumo dizer, assim, são diversas camadas de segurança. Então, eu preciso utilizar o máximo que eu puder de artifícios como senhas fortes. Eu tenho que tomar cuidado com os meus aplicativos que tenho instalado. Eu tenho que proteger os meus equipamentos de rede também. Eu tenho que utilizar firewall. Eu tenho que utilizar o máximo que eu possa de recursos para não ser comprometido, né? Então, não existe uma receita única. Olha, faz assim que vai dar sucesso, não? Então, tudo depende também do que a gente está fazendo, de qual uso que a gente está dando para o nosso equipamento, né? Como eu estou utilizando, qual rede que eu estou utilizando. E aquela coisa, né, pessoal? Quem está buscando, quem está trabalhando na parte de crimes e procurando brechas de vulnerabilidade, está sempre, talvez, um passo à frente da equipe com maior expertise em tentar evitar esse tipo de ameaça, né? Então, as pessoas talvez tenham mais tempo para isso. Então, vale sempre lembrar, a gente tem que
se tentar se prevenir o máximo possível, né? Utilizar diversas camadas, diversos artifícios para aumentar a proteção, tá? Bom, mas e se acontecer? Eventualmente acontece. Eu tive já uma experiência num órgão que eu trabalhava que a gente teve uma invasão de um servidor, né? O que a gente faz se isso acontecer na minha casa, na minha empresa? Bom, primeira coisa a se fazer é ter calma, tá? Que isso aí não é o fim do mundo, mas a gente tem que fazer o registro de ocorrência policial, né? Faz um registro de um boletim de ocorrência, eventualmente eu posso fazer até via internet. Comunicar o CERT, né, que é uma empresa que faz controle de ataques, né, é um comitê que existe para controle da internet, né, para esse tipo de vulnerabilidade, quando acontece, eles fazem tentam rastrear, tentam identificar para evitar que isso aconteça novamente. Desconecta os dispositivos com sessão ativa, né? Então, pá, aconteceu algum problema, eu vi que foi comprometido, né? Estão utilizando a minha conta em outros dispositivos, naquele mesmo monitoramento lá dos usos da tua conta, tu pode desabilitar ou desativar as sessões ativas, né? Nas tuas redes sociais, nos teus e-mails. Tu tens também que reunir as evidências do ocorrido, né? Então, tu tem que tirar print, tu tem que fazer cópia dos logs. Se for alguma ameaça que tu tenha sofrido por rede social ou por mensageiro instantâneo, seja o WhatsApp, Instagram, faz cópia das conversas. Isso tudo vai servir de material para um processo de investigação e pode até te livrar muitas vezes de eventuais responsabilidades, né? Entrar sempre também em contato com o serviço para avisar que as atividades realizadas foram indevidas, né? Cartão de crédito mesmo, que hoje em dia a gente tem muitas contas digitais, né? Entra lá, avisa o serviço que isso aí aconteceu, faz o relato mais rápido possível. Recentemente eu tive uma tentativa de criação de uma conta no banco digital em meu nome. Por sorte, é um banco muito, muito avançado nessa área de segurança, e aí a gerente de segurança da informação entrou em contato comigo e verificou, disse, olha, eu verifiquei, acho que não era válido esses documentos, desconfiei, então isso pode acontecer com qualquer um, tá? Bom, também procure não repetir o mesmo erro e sempre oriente as pessoas sobre a necessidade desses cuidados. Como eu falei para vocês, talvez tudo isso que eu falei seja já ou fosse de conhecimento de vocês, né? Mas fica a nossa responsabilidade sempre passar para alguém, para os nossos pais, para os nossos amigos, para os nossos namorados ou namoradas aí, compartilhar essas informações para que isso não aconteça, né? Para eles tomem sempre bastante cuidado com esses usos de dispositivos, uso da internet e tudo mais. E quando acontecer alguma coisa, né, vamos procurar não repetir. Não cair no mesmo erro. Para saber mais aí, tem uma iniciativa muito interessante aí para quem foi ou está sendo vítima de ransomware. É uma iniciativa No More Ransom, que os caras fazem, depois jogam na internet aí, vão verificar, eles têm uma cartilha ali que eles apresentam para vocês diversas dicas e talvez até como se prevenir, como resolver os problemas causados pelo ransom aí, né? Também internet segura e cartilha de segurança para internet do CERT-BR, né? Eu até coloquei como material adicional lá no Moodle, né? Que é um material brilhante aí de compartilhamento com crianças, né? Uma cartilha bem lúdica, que a gente pode utilizar não só para adultos, mas crianças, né? Então, eventualmente, vocês querem fazer um trabalho aí com escolas, com um público mais jovem, utilize essa cartilha aí, ela é feita pelo CERT, né? Que é o Centro de Estudos, Resposta e Tratamento de Incidentes de Segurança no Brasil. Então, um material bem legal, sim, muitos adultos precisam também.
não só para criança, mas é uma linguagem mais acessível e dá diversas dicas para as pessoas não caírem nesses problemas aí. Vai desde dispositivos móveis, como smartphone, até computadores. E sempre, né, pessoal, compartilhem informações. Evitem compartilhar coisas que vocês não conhecem a fonte, mas compartilhem dicas úteis para que as pessoas se previnam e para que não aconteçam incidentes de segurança, que a gente sabe os transtornos que isso acontece, né? Bom, para quem aguentou até aqui, eu agradeço aí a disponibilidade, a perseverança de vocês, desejo um bom início de curso, né? Lembrando que esse é o primeiro módulo e que a partir de amanhã, às 8 da manhã, até às 23h55, vai estar disponível a avaliação lá no Moodle, tá? Eu vou aproveitar dar uma olhada no chat aqui, talvez tentar responder algumas perguntas, ver alguma coisa ali. A gravação sim vai ficar disponibilizada depois. Então, pessoal, todas as avaliações elas são compostas por 10 questões. Vocês têm que dar uma lida no material, tentar fazer os exercícios e na avaliação vocês têm que tirar pelo menos 6. Então, vocês têm que acertar pelo menos 6 questões. Tá ali, sim, 10. Bom, deixa eu ver. O pessoal falando ali do uso de internet, né? Pessoal, a internet ele é um serviço muito útil para muita coisa, né? Agora mesmo, durante essa pandemia que a gente está vivendo, a gente depende muito da internet, né? Questão de acesso a bancos e demais serviços, acesso à informação, né? Conhecimento. Utiliza Faro ali. Sim, a gente tem que sempre utilizar o máximo que puder ali. O antivírus no Android só compara assinatura digital. Sim, por vezes a gente recebe notícias aí que a própria Google retira alguns aplicativos por não estarem de acordo com as políticas, né? Tem ali o pessoal falando que teve vários casos, né, na empresa. Acontece. Fala mais sobre gerenciadores de senha. Então, a gente falou, né? Então, tem diversos aplicativos aí que a gente consegue organizar as nossas senhas, gerar senhas fortes, né? Quem perdeu o módulo 1 vai poder ter acesso depois? Sim, Newton. O módulo 1, ele está disponível lá. Eu acho que quer dizer a versão 1 do curso. Ela está disponível lá para te entrar, fazer a tua inscrição e refazer o primeiro curso. Com relação a esse módulo que eu estou apresentando agora, vai ficar gravado toda essa nossa conferência, né? Vai ficar gravada lá, vai ficar disponível. Talvez a pessoa não vá ter a mesma interação que está tendo, poderia ter hoje, mas fica tudo gravado lá, tem acesso a todo o material, todas as questões. Isso, os assuntos desse módulo, desse segundo curso aqui, são diferentes dos tratados no primeiro, né? Então, são outras pessoas, outros professores que estão trabalhando com temas diferentes, né? O Thiago ali colocou, eu acho que quando eu falei das URLs lá, o I maiúsculo e o L são exatamente não, mas são muito parecidos, é bem fácil de confundir. O pessoal está indo. Pois é, a questão ali que o Crio Amorim falou do uso nas empresas, né, que os terminais são compartilhados. Então, muitas pessoas não têm essa consciência mesmo, mas o que dá para fazer é conversar com o pessoal e talvez criar diversos perfis, né, com usuários diferentes, já seria talvez uma barreira, né? Banco Inter tem autenticação de três fatores. Olha aí.
Restringir o número de ativos conectados também, né? Eu costumo falar para os meus alunos que a gente recebe um roteador da empresa de internet, ou a gente compra um roteador, a gente não mexe nas configurações default ali. Aliás, muitas pessoas não fazem isso. E aí tu vai verificar depois que tem um range no DHCP de mais de 200 computadores disponíveis, né? E na tua casa tu tem um laptop, um smartphone e uma TV. Restringe para cinco dispositivos no máximo ali conectados, né? Mac também pode ser clonado, claro que pode, mas ele é bem mais difícil de clonar, né? Então, a pessoa, eu costumo dizer, se o cara teve o talento de conseguir invadir uma rede, clonar um Mac, descobrir senha, fazer passar por todas as camadas, cara, não tem muito o que fazer com essa pessoa, é rezar para que ele não faça nada grave no nosso sistema, né? Tem muitas vezes que a gente verifica, e já aconteceu comigo, eu identifiquei um acesso a uma pessoa que estava conectada a um servidor e não deveria. Aquela situação, tu não sabe o que fazer, mas tu reza para não estar fazendo nada de tão errado, né? E aí, na hora, eu desconectei o servidor e fui verificar, a pessoa estava há poucos minutos conectada. E aparentemente não fez nada de tão grave, né? E aí eu fiz alguns procedimentos lá de troca de senhas e atualização, enfim, acredito que tenha resolvido. Ali eu não peguei a referência na hora ali do Black Mirror, mas acredito que sim, vai ficar só os criminosos baratos e Black Mirror. Isso, ali sites de programas alternativos, né? Então sempre tem uma alternativa a um programa que para não precisar usar uma licença pirata, né? Tem diversas alternativas. Talvez não seja o que muitas pessoas estão acostumadas a utilizar, mas ele vai fazer praticamente a mesma coisa. Existem alguns programas muito específicos, que programa de desenho mesmo, de auxílio a desenho, né, como CADs, programas CADs, é complicado, né, é de difícil acesso, porque é um programa muito caro, e alternativas são talvez nem tão boas quanto o original. Bom, aí é preciso avaliar, né, o quanto tu vais precisar desse recurso e, cara, é sempre prezar pela legalidade, né, porque além de tudo, como eu falei, é um crime, né? Então, mais hora, menos hora, isso aí pode ser que comprometa alguma questão na tua vida, né? Então, principalmente se tu usa com fins comerciais, o problema é bem maior ainda, né? Então, se por acaso tu é pego numa situação dessa, o problema é bem grande, a multa é absurda. O campo CCO ali, né, o pessoal falando, às vezes ele vem oculto, tá, pessoal, para quem utiliza aí serviço de e-mail, às vezes ele está oculto, mas tem sempre uma opçãozinha lá para habilitar essa caixinha, e poder utilizar o campo oculto. Deixa eu ver aqui. Pessoal, não sei se alguém tem alguma pergunta aí, dá para fazer pelo chat aí. Vamos tentar resolver. Ô, abração, Dile aí, que estava presente, eu nem vi. Grande parceiro, meu colega aí, meu amigo, valeu. Bom, pessoal, se não tem nenhum questionamento aí,
Acho que encerramos por aqui. Eu vou chamar o Érico para ele terminar a gravação, mas relembrar para vocês que a partir de amanhã, então, a avaliação vai estar disponível das 8 da manhã até as 23h55, tá? Fiquem sempre de olho lá no Moodle, façam as outras atividades também dos outros módulos, são de grande qualidade, né? As pessoas, como eu falei para vocês, são voluntários, estão aqui reunidos para oferecer para vocês conhecimentos aí. Tá, pessoal? Vou chamar o chefe aí. Feito, Rafael. É isso aí, cara. Te agradeço a disponibilidade, a excelente fala com a participação de todos os alunos. Foi um momento ímpar. Érico, o pessoal está perguntando ali a relação da Eu chamada. agradeço a tua disponibilidade para participar e que a gurizada siga os seus estudos, que amanhã nós temos uma avaliação. É isso Um aí. abraço a todos e boa noite. Feito, abração, pessoal.